Hoje o vídeo é sobre as Barbie Grilos indo no primeiro dia de aula com alunos novos que não gostaram dela, que eu não vou mais dar spoiler do vídeo. Ai, ai, ai. Ó, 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 ó. Tá. Vai acordar aquelas doidas lá na casa delas, andando como um ser humano normal. Tá. Acorda. Acorda, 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 acorda. Ai, meu Deus, que é isso? Hoje não é domingo, né? Ô, querida, se eu tô aqui é porque não é domingo. Levanta. Levanta. Agora. Eu estou falando agora. Não. Ó, estão gravando aqui, não me faz passar vergonha aqui não, ó. Aqui, ó. Vou pegar o celular aqui. Gente, olha aqui. Essa doida não quer acordar, então falem. Amiga, acorde, é que nem a Dora Aventureira, só que é agora da Shopee, sabe? Então, vai, ó. Ashley, acorde, acorde. Ah, não quero, gente. Para de me encher o saco. O jeito que você fala... Calma aí. Pera. Deixa eu me ajeitar aqui. Tô indo. Se qualquer uma dessas guria doida aí falar com vocês assim... Presta atenção. Me chame. Que eu sou a Dora Aventureira. Dora, a salvadora. Então é isso. Vou pra escola. Vou acordar aquela outra ali, ó. Oh. Acorda. Acorda. Paciência. Oi, pessoal, tudo bem? Nem dá oi direito pra vocês verem. Bom, agora a gente vai pra escola. Dora Aventureira. Deixa eu ajeitar elas aqui. Ai, para quieta. Meu Deus. Ok, pronto. Oi, pessoal, eu sou professor de matemática e hoje a gente vai aprender a raiz quadrada de Pitágoras. Ah, nem! Oh, mas recém começou o 8º ano e já começou assim. Dane-se. Vou escrever. Qual é a raiz quadrada que o cara que ele... Como é que é o nome dele? Einstein sabia. Me explique. Explique. Vó, explique. Bom, tá. Expliquem agora. Meu Deus, eu falei errado. Expliquem. Meu Deus. Vai, fala. Ah, cansei de dar aula. Tchau. Ai, meu Deus, não dá nem tempo. É Einstein Jr. e o Neymar. Não, né? Foi o Messi, então? Não. Então quem foi, querido? Não sei. Por isso que eu tô perguntando pra vocês. Problema seu. Ah, nem. Tá, responde agora. Responde. Foi o Messi. Messi Júnior? Messi Pitágoras Júnior? Não, né? Da onde? Jogador de futebol quase nem estuda. Eu acho, né? Ah, dane-se. Bom, tá. Nem eu sei como é. Quem foi que inventou a Pitágoras? Pitágoras? É, esse troço aí. Era um cara que... É o Einstein, mãe. Só que foi o Messi também. Finge que foi o Messi Júnior. Não mexe. Não mexe, não pode. Não pode.
Ah, vai fazer parte do meu... O que é isso? O que é isso? Pega. Mumu! Meu Deus! Vai, faz de novo, que eu vou gravar de novo. Vai. Ah. Tá. Não, que legal. Posso comer? Posso comer? Ou não? Filha, Comer depois. aqui ó, pai. Quer? Sabe depois de nós Eu almoçarmos. Não mexe nos personagens que futuramente vão aparecer no vídeo. Esse foi o homem que inventou matemática. E futuramente inventou matemática. Tá, gente. Agora, tchau, deu de matemática e o resultado é o Messi mesmo que inventou matemática. Tá bom. Tá, tchau, gente. Tudo bom? Eu sou o professor de... Mas escolher matéria. Geografia, tá. Quem que foi ao centro da Terra? Na verdade, isso é impossível. Por que, querida? Fale. Porque as pessoas iam queimar lá. Elas iam morrer queimadas de lava, derretida, sei lá. Bom, tá. Mas, na verdade, quem foi lá no centro da Terra foi o Neymar, gente. O Neymar. Nem eu acreditei que foi o Neymar. Pra vocês terem uma ideia, foi o Neymar. Ah, nem sei se é o que eu tô falando, mas finge que é o Neymar. Bom, tá, gente. Essa foi a aula de geografia. Tchau. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa. Tchau. Olá, esse professor de história. Então, quem foi... quem é que... quem é que... ai, calma aí. Quem descobriu o Brasil? Foram as capivaras. Como as capivaras? É verdade, as capivaras... Gente, olha só, não foram os indígenas os primeiros habitantes. Isso é verdade, tá? Não foram os primeiros habitantes do Brasil, foram as capivaras. Ou seja, por que a bandeira do Brasil não pode ter uma capivara? Em vez da coisa azul aquele. Seria legal? Seria legal. Mas, gente, olha só. Quem foi Pedro Álvares Cabral? Bom, fala. Eu não sei. Meu Deus, tá muito burro. Tchau. Não vou nada. Bom, tá. Pedro Álvares Cabral foi... nem eu sei. Ah, foi o que descobriu o Brasil, gente. Tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Não, foi nada. Não acabou nada. Não vai. Ai, finalmente embora. Pra casa, teleportar pra casa. Voltamos. Bom, tá, gente. Vamos comer. Tô morrendo de fome. Bom, tá. Comida. Bom, tá. Agora vamos dormir. Ó. Bom, tá. Gente, agora é hora da janta. Bom, já jantamos. Eu vou comer esse pudim. Eu vou comer essa batata frita. E eu vou comer esse mousse. Bom, tá. Cadê? Ah, um Lego. Um Lego! Ah, que legal! Calma aí. Ô, pai! Apareceu um Lego do nada. Um Lego de verdade. Gente, curiosidade. Isso daqui do nada foi do McDonald's. Só que nem eu sei, calma aí. Ah, que legal, nunca vi um Lego assim de verdade. Que legal.
Ai, vou guardar. Vou botar na resina pra guardar. Gordo, não toque. Gente, o que tá fazendo aí, criança? Deixar de recordação aqui, ó. Deixa aqui de recordação. Bom, tá. Vamos andar de bique. Brincadeira, a gente vai no mercado comprar comida. Bom, como a gente é muito doida, a gente vai no carrinho. E eu vou no cabelo dela. Cuidado. Em cima do cabelo. Vamos. Eu acabei de fazer babyliss. Não interessa. Vamos ir assim mesmo. Vou tirar essas gurias fora. Tchau! Ah! Tá! Voltando pra casa. Vamos andar de bike, galerinha. Do tube. Cada um vai numa parte. Ai, meu Deus. Pronto. Vai todo mundo junto. Oi. Ai, meu Deus. Guria. Vai. Vai, ó. Vai. Miau. Bom, gente. Acabou o vídeo. Desculpe, mas acabou. Esse foi o vídeo e tchau.